Boa noite, meus amores. Hoje a gente vai aprender a fazer um requeijão cremoso, viu? Aí aqui já temos o leite que já está fervendo, 1 litro de leite. Só que desse litro você reserva meio copo de leite, reserva. Aí aqui temos uma colher de sal, de café, de sal. E uma colher de café de ácido cítrico. E uma colher de sopa de margarina, viu? E uma colher de sopa de vinagre. Aí eu vou dar uma pausa aqui enquanto ferver. Aí quando ferver eu vou colocar o ácido cítrico e o vinagre e mexer delicadamente. Mas daí eu mostro depois, viu? Aí pronto, já tá fervendo. Aí vou desligar o fogo. E vamos colocar o ácido cítrico. O ácido cítrico e o vinagre e vamos mexer delicadamente, viu? Vamos mexer delicadamente. Aí depois a gente vai separar o soro do leite, viu? Tem que ser uma colher de vinagre branco, viu, gente? Aí pronto, já tá talhado. Deixa eu trazer bem pra acabar perto pra ver se dá pra vocês verem direitinho como eu tô falando. Deixa eu dar uma pausa, né? Aí aqui eu tenho essas toalhinhas descartáveis, gente, ó. Eu vou colocar aqui, que é melhor do que no pano de prato. Eu vou colocar aqui, assim. Vou colocar. E vou colocar aqui o meu leite pra separar. Para separar o soro do leite, viu? Que fica um sorinho, viu? Vou deixar, dar mais uma descansadinha, vou dar mais uma mexidinha bem de leve para ficar mesmo só no soro e o leite, separar o soro do leite, tá bom? Aí aqui vamos colocar o leite aqui para separar do soro, gente. Vocês vão ver que ele fica todo talhadinho. Aí vamos colocar aqui nessa peneira que vai separar totalmente. Vamos dar uma mexidinha aqui para peneirar. Aí aqui vai estar descendo o soro, viu? Aí deixa assim, separar. Quando tiver separado, que descer todo o nosso soro, aí eu mostro pra vocês, viu? Olha só. O ácido cítrico, gente, vocês encontram em casas pra fazer, que compra produtos pra festa e ou então em farmácia de manipulação, viu? Vou dar uma pausinha aqui. Aí olha só, viu? Aí fica separado aqui o leite e aqui é o soro, ó. Se transformou em água, viu? Água pura. Aí agora eu vou colocar aqui no liquidificador e bater no liquidificador com a colher de margarina e o leite, viu? E o sal. Vou bater no liquidificador. Aí quando eu colocar os ingredientes aqui eu mostro pra vocês. Pronto, aí agora eu já coloquei a margarina e vou colocar o sal, viu? E vou colocando o leite aos poucos, viu? Vou colocando o leite aos poucos e batendo. Aí eu vou bater aqui no liquidificador e volto já. Eu esquecendo, ó, gente, você coloca mais desse tantinho assim, ó, só na pontinha da colher do ácido, viu? Um pouquinho, só mais um pouquinho, viu? Pra bater. Não é a colher cheia, é só a pontinha mesmo. Aí continua batendo, viu? Olha só, gente, ó. Não coloquei todo, viu? Vai colocando uns pouquinhos pra não ficar muito mole. Mas só que quando ele vai esfriando, ele vai ficando bem duro. Olha só, eu vou colocar nesses copos de requeijão aqui. Ele tá assim um pouco mole, mas depois ele vai ficar bem durinho, viu? Olha só. Aí eu vou deixar aqui, aí na hora... Ó, deu 2 copos de requeijão, viu? Olha só, deu 2 copos. Aí eu vou raspar bem pra aproveitar bastante, viu? E não coloca muito ácido, gente, que o ácido é muito azedo, viu? Ele é azedo e se você colocar muito, você vai perder seu requeijão, viu? Então, até mais. Olha só, gente, viu?
Aí eu vou colocar para gelar um pouquinho, aí desfriar, porque ainda tá morno, que fica morno, viu? Aí depois eu mostro para vocês. Olha só, meus amores, esse aqui é o meu requeijão, olha só. Pode virar, não cai, viu? Ficou durinho, durinho, ó, viu? Ficou muito bom. Espero que vocês tenham gostado do meu requeijão. Olha só, vou passar um pouquinho aqui na minha torradinha. Olha só, muito bom, muito gostoso mesmo. Tem um gostinho de ricota, tem um sabor de ricota. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do meu requeijão. Pode fazer, só não vão colocar muito ácido cítrico, tem que ser uma colher de ácido cítrico e um pouquinho para colocar na hora de bater no liquidificador, porque senão a única coisa que vai ficar é muito azedo, tá bom? De sal tá ótimo, tá maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar um joinha, muito obrigada. Tenham todos uma boa noite. Um beijão no coração de todos e até o próximo vídeo. Beijo. Fique com Deus.